Fica me agorando não, me beijando não. Pelo amor de Deus. Fica me agorando não. Não gosto dessas coisas não, de beijo, negócio de abraço, essas coisas, não fica me agorando não. Não vou morrer não, meu amor, agora não. Ah, eu ganhei! Eu ganhei! Ai, Adelícia, eu ganhei! Tu me ama mais que ele, tu não me ama? Amor de mãe não tem mais não. Tem sim, mas o Juninho é o preferido dela. Não sei porque ela olhou pra mim primeiro. Filho daqui não tem não, meu amor. Tem sim, gente. O Adenúcio é o filho preferido dela, sempre foi. Meu filho, o E Kiko porque é olha o pra- Caleb. O Kiko aqui é o Caleb. O Kiko aqui é o Caleb. Da Florinda. O Kiko da Florinda aqui é o Caleb. Tu viu, né, Adenúcio? Tu viu, né, faxineiro, que tu tá agora?